A fase ofensiva precisa acompanhar a fase defensiva. Senão, o pivô não consegue... O pivô meu, né? O pivô não acompanha o falso 9. Sendo assim, um time bidirecional... Nas fases de equipe, não nos permite jogar mais compacto. Eu não sei o que é isso, mas deve ser receita de bolo. O Tite falou isso aí, Veloso. O que, que você acha? Bidirecional. Bidirecional? É. Essa aí é dura, hein? Bidirecional. Qual que é o outro objetivo do jogo? Eu não sei. Pedro e Gabigol vão jogar juntos. A fase ofensiva precisa acompanhar a fase defensiva, que é uma coisa meio que lógica. Aí... Se não, o pivô não consegue. Porque assim, você tem esses dentes todos e tem esse pivô, aí se essas fases aqui não juntar com essa, esse pivô não consegue jogar. Ele não morde o bicho. Justo. Ele não morde a maçã. Ele não mastiga sozinho. Você tem só um. Aí como é que você mastiga sozinho? Não dá. Você precisa dos outros. Foi isso que ele quis dizer. E acompanhar o falso 9. O Tostão, né? Eu, né? Quando fui falso 9, né? Pelé que foi falso 9. Não estou me comparando a ele, mas eu joguei de falso 9. Muitas vezes. Alex jogou de falso 9. Djalminha muitas vezes jogou de falso 9. Rivaldo muitas vezes jogou de falso 9. Bebeto jogou de falso 9. A seleção joga hoje. A seleção joga. Com dois falsos 9. Só tem falso 9. Gabriel Jesus, falso 9. Matheus Cunha, falso 9. Richarlison, falso 9.